Si baba Wenya Wenya Oji Na Tsimenya E a pessoal, Helder na área. No futebol temos o Mantorras, na TV o nosso grande campeão OG. E para fechar, Helder, rei do futuro. É assim, foram 20 barras. Na área está o Helder, rei do futuro. Pessoal, muitos duvidaram, mas vamos ter que agradecer o nosso OG. Mania, vamos subir. Assim, vou pedir conselho no OG, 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 vou pedir conselho no OG. Muitas vezes nomeado, lá no Bahrein da TV, era o mais adorado, nosso hoje tu arraso, che. Vou passar pra Mangolé, vou passar pra Mangolé, vou passar pra Mangolé.